tudo bem com vocês, gente? Eu espero que sim, pois comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui com vocês. Hoje eu vou gravar um vlog aí da minha rotina e eu espero que vocês gostem e acompanhem também. Então já vão deixando o like de vocês, se inscrevendo no canal, ativando o sininho de notificações e sim, bora para mais um vídeo. No vídeo de hoje, gente, vou mostrar um pouco da minha rotina para vocês. Não tem muito roteiro não. Ontem eu lavei roupa, né? E hoje ficaram as roupas brancas, porque eu deixei de molho, aí eu vou lavar, hoje eu vou lavar meu cabelo também, vou aproveitar para gravar alguns conteúdos aqui pro YouTube, para as outras redes sociais, né, em relação ao meu cabelo. E é isso, vocês vão acompanhando tudo, daqui a pouco também vou tomar café, tô esperando minha mãe chegar, que ela vai trazer uns babadinhos aí pra gente tomar café, e eu vou gravando tudo para vocês, tá? Então, simbora. Como eu falei com vocês, né, ontem eu lavei bastante roupa, e aqui no varal de chão tem algumas. Nesse outro varal de chão também tem mais roupa. E aqui nesses varais também, ó. Como tá nítido, tem mais roupa do meu marido. Mas é porque, né, ele trabalha, todo dia ele pega uma camisa diferente pra ir. Aí, por conta disso, gente, ele é o que mais suja roupa aqui. E Renato também. Renato toda hora troca de roupa, mas não tem nada não, né? Então, gente, é isso. Tô esperando minha mãe chegar. E aí eu gravo mais pra vocês. Olha, gente, filmando aqui pra vocês as coisinhas que minha mãe trouxe pros meninos. Primeiro, gente, mostrando o conjuntinho de prato. Ó, esse aqui é o de Renato, da Fazendinha. Vem um pratinho e o um copinho. Ela comprou, gente, que ela ficava agoniada dos meninos comendo em vasilha. Ela, meu Deus, compra os pratinhos pros meninos. O que que acontece? Eu falava, esse mês eu vou comprar os pratinhos, vou comprar as coisinhas deles. Aí acabava gastando dinheiro com outra coisa mais importante e nunca comprava, né? Renato tinha um pratinho bem bonitinho. Renato quebrou. E Theo nunca comprei, gente. Vou ser sincera, de Theo. Acabei nunca comprando. Aí agora eu vou tomar estímulo. E sempre que tiver alguma promoçãozinha na Shopee, eu já vou comprar outros talheres para eles, né? Pratinho, coisas assim do tipo. Porque, né, criança tem que ter seus próprios utensílios. E aí, esse aqui é de Theo, gente, ó. De astronauta. O pratinho e a garrafinha. Pra Theo, ela comprou garrafinha por Theo ser pequenininho, né? E não saber beber direito em copo. Mas como o Renato é maior, ela pegou o copinho pra Renato. Olha que lindo. Eu amei. E aí ela trouxe a vela foguete, né, gente? Graças a Deus vai sair esse bolinho de Renato. Vou gravar pra vocês. Provavelmente eu vou fazer no sábado ou no domingo. E aqui tá o granulado também do bolo. Ó, esse colorido aqui da Mavalério. E aí é isso. Os presentinhos deles dois. E aí, aproveitando para mostrar o bolo que ela trouxe pra gente, que tem tempo que eu tô prometendo trazer para vocês a receitinha do bolo de arroz. Olha que maravilha, gente. Em breve eu trago a receita. Aí tá grandão esse bolo aqui que minha mãe trouxe. Aí eu já vou cortar ali pra gente tomar café, né? Um cafezinho, um suquinho de maracujá. E é isso. Ó, minha mãe, gente, veio aqui. Bom dia, pessoal. Bom dia. Que Deus abençoe a todos vocês aí que estão ajudando minha filha a engajar o canal dela. Que Deus abençoe e proteja a vida de todos vocês e seus familiares. Ó, beijo. Ih, o coração dela. Aqui o bolo desenformado, gente. É porque minha mãe fez ele no, na forma piscininha. Mas esse bolo de arroz é maravilhoso. A parte de cima, eu acho que eu mostrei pra vocês. Ela é muito gostosa, fica bem crocante com açúcar. Top. É Ó, com queijo a luz tá parmesão melhor. presidente. Ó, usou o queijo presidente. Ó, Renato Dano, gente. O Nonone de Del. Toma, Theo. Mocinho. In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care. Through thick and thin, you've been there by my side, a shoulder to lean on when the tears couldn't hide. You're the one who lives.
lifts me up when I'm feeling down. With you, my friend, there's no need to wear a frown. Friendship, oh friendship, upon the storms and sunny days, together we'll walk this road. Faz o coração aí pra vovó. Oh, fala tchau, vovó. Tchau, vovó. Te amo, meu amor. Oh, Deus. Você ama, vovó? Sim. Eu também te amo. Tchau, tchau. Vou ver tio Charlie, viu? Tchau. Aqui. Aqui. Meu coração, paz. Oi, gente. É o coração dele, gente. Te amo. Aqui. Tchau, vovó. Tchau. Ó, gente, aqui tem alguns panos de prato meu e panos que eu coloco na mesa, né? Eu coloquei de molho ontem no sabão em pó e na água sanitária. Eu vou aproveitar pra bater no tanquinho junto com alguns lençóis brancos, né? Pra ver se dá um up, porque minhas coisas estão tudo manchadas, ó, gente. Com criança em casa, não tem jeito, mancha tudo, mancha tudo. Era branco aqui, né? Mas, ó, tudo manchado. Voltando aqui com vocês, gente, como vocês viram, coloquei as roupas brancas pra bater no tanquinho, já estão aqui batendo, e eu aproveitei pra começar aí a lavar o meu cabelo. Tô gravando tudo lá pras outras redes sociais, então me acompanhe por lá, gente, tá? No TikTok, no Kawaii e no Instagram. Todas essas redes sociais são @estelakathleen, ó, tá aqui pra vocês verem, me acompanhem por lá, tem os links aqui também na descrição do vídeo, porque eu tô gravando muito conteúdo, tanto aqui pro YouTube, quanto lá pras outras redes, né, porque é muito importante a gente estar ativa em todas as redes sociais possíveis aí. E aí, né, eu tava aqui no babado do cabelo e lembrei, gente, de compartilhar uma dica maravilhosa de economia com vocês. Então, bora lá. Vocês lembram do dia que eu comprei essa máscara de hidratação lá nas Lojas Americanas? Eu fiquei com muito medo dela não ser boa. Porém, gente, eu, né, no dia achei que tava com preço bom. Tava de 20 reais esse pote aqui de 900ml. E aí eu comprei, né? Comprei e amei. Eu usei já várias vezes, gente, e posso constatar que é muito boa essa máscara de hidratação. Meu cabelo amou, de Renato, usei Nitel também. Meu marido já usou, né, porque ele é gaiato, ele usa nossos produtos aí. E é impecável, deixa o cabelo bem maleável, super hidratado, realmente a potência me surpreendeu, né? Pelo preço valeu super a pena. E aí, né, gente, né, 20 reais eu já achei que eu tava arrasando, né? Eu vou até deixar aqui do lado pra vocês verem que realmente eu comprei essa máscara aqui por 20 reais. E como vocês sabem, eu sou divulgadora da Shopee e também uma cliente fiel. Sempre tô olhando lá as promoções e aí eu me deparo com o kit dessa linha aqui da Probelly. Pois é, gente, o kit que vem shampoo, condicionador e essa máscara de hidratação por R$ 24,90. O kit completo, gente, por esse preço aí que vocês viram, R$ 24,90. E eu comprei só essa máscara de hidratação por R$ 20 nas Lojas Americanas. Gente, compensa muito mais comprar na Shopee. Então, eu vou deixar pra vocês o link aqui abaixo do kit dessa linha aqui da Probelly, que é muito boa e tá num preço super em conta. E é lógico que eu já comprei o meu kit, eu tô esperando chegar. Quando chegar, eu vou mostrar pra vocês direitinho. A máscara eu já usei e amei. Acredito que eu vou gostar também do shampoo e condicionador. E como eu disse novamente, o link vai estar aqui na descrição do vídeo pra vocês comprarem, porque vale muito a pena, tá? É comprovado por mim.
E você vai estar economizando muito mais, né, gente? Porque você vai ter aí o shampoo e condicionador por R$4, né? Porque se for comprar só a máscara na Americana, sai por 20. E é isso, né, gente? Vou terminar aqui o babado do meu cabelo e mais tarde eu volto com vocês. Gente, já gravei o conteúdo que eu tinha pra lavar, aí já bateu as roupas no tanquinho, agora eu vou enxaguar aqui, né? Gente, eu prefiro enxaguar assim na mão, porque pra encher o tanquinho de novo, botar outra água é uma vida, viu? Aí a água tá aqui, mostrando pra vocês, tô jogando aqui no banheiro, passando uma vassoura, o banheiro tá todo sujo. O Renato aqui atrás, até lá chorando. Isso, gente, já gravei uma parte do conteúdo, né? Tá muito bacana. E vou apoiar o celular aqui rapidinho pra vocês verem aí o processo eu coisando aqui, que eu ainda tenho que tomar meu banho, lavar os pratos. Eu não consegui nem gravar o almoço pra vocês, gente. Foi uma correria, né? Fiz o almoço aqui correndo, dei pros meninos. Mas é isso, né? O que tá dando pra gravar, eu tô gravando pra vocês, porque pra gravar pra várias redes sociais tem que ter pique, viu? Aí hoje eu tirei o dia realmente o foco pra gravação. Torci tudo, gente, porém não tem como eu estender, porque o varal ainda não tem espaço, né? Vou esperar algumas peças ali que estão quase secas, né, terminar de secar, e aí mais tarde eu estendo, né? Porque aqui tem edredom, né, tem muita roupa aqui, né, que eu botei meus lençóis brancos, tudo pra bater junto. Já torci a roupa, graças a Deus, o Theo tá ali enjoadinho, vou correr pra tomar o meu banho, porque eu tô toda molhada, que eu tava gravando, né, tô toda molhada, eu vou tomar o meu banho, pegar a Theo, lavar os pratos, e aí eu provavelmente vou voltar com vocês mais tarde, gente, porque meu celular tá descarregando, e também, né, eu tô na agonia. E sobre o desmame, que eu acredito que alguns de vocês aí estão na dúvida, eu já estou no quinto dia, gente, graças a Deus, não cedi em nenhum momento. Tá dando certo, né? Alguns dias aí, Theo dormiu a noite toda, graças a Deus. Essa noite ele acordou por volta das 3 e pouca. Aí eu peguei ele no colo, não precisei nem balançar. Ele voltou a dormir de novo, botei no berço. E tudo lindo, né? Eu acredito que lá pra semana que vem ele já vai estar dormindo a noite toda, todos os dias. Tudo lindo, tudo bonito. Ai, gente, tá uma maravilha, né? Se eu soubesse, eu já teria começado o desmame há meses atrás, né? Mas eu fiquei enrolando, enrolando por conta da pediatra, que a pediatra queria que eu amamentasse ele até 2 anos. Veja que loucura. Não tem condições não, gente. Minha vida é muito corrida. Não tinha condições. E é isso, né? Vou correr aqui pra tomar meu banho, pegar ele um pouquinho, lavar os pratos, ajeitar a casa aqui e mais tarde a gente volta. Mocinho já tá jantando, né, mamãe? Almoçou o feijãozinho com arroz e carninha. Agora o macarrãozinho com flanguinho, né, mamãe? Sim. Tá gostoso? Sim. Aê! Tá o pratinho de Theo. Já vou dar pra ele ali. Gente, já tomei meu banho, já lavei os pratos, dei uma organizada na casa. Fiquei um pouquinho com o Theo. Fiz comida, ó, Renato lá. E aí agora eu tô dando a comidinha. Ele tá falando tudo bom, canal? Ó, meu marido. E eu tô dando a comidinha de Theo pra finalizar ali meu cabelo. Oi? Ele tá perguntando por que você não trouxe a pipoca dele, né? Vou pegar agora. Você quer seu? Foi. Voltando aqui com vocês, meus amores, no período da madrugada, é o período que tá mais silêncio aqui em casa, né? Vocês já perceberam aí, né? Os meninos já estão dormindo. Então eu vim aqui, né, gravar um pouquinho pra vocês, conversar com vocês. Durante a noite aí eu fiz tudo que eu tinha pra fazer. Inclusive eu gravei uma boa parte do conteúdo que eu estava gravando de cabelo. Só não finalizei, gente, porque meu cabelo ainda está um pouco molhado. Aí eu vou deixar pra finalizar amanhã, né? O vídeo, gravar alguns takezinhos. E agora eu vim mostrar aqui pra vocês umas comprinhas que eu fiz na Shopee. Eu estava super ansiosa, né, pra essas compras chegarem. E também pra mostrar a vocês, gente, porque foram coisas muito lindas. Ah, gente, vocês não sabem a empolgação. É, o que que acontece? Eu acabei comprando com vendedores variados. Então, às vezes, uma coisa chegava num dia, outra coisa chegava no outro dia. Aí eu tive que esperar realmente tudo chegar pra me gravar num vídeo só, né? Pra não ficar em um vlog mostra uma coisa, em outro vlog mostra outra. Eu falei, não, quero mostrar tudo de vez pras meninas. Aqui, gente, estou com todos os pacotinhos, tá? Calma aí que eu vou mostrar tudo pra vocês. Eu sou muito ansiosa, gente, eu acabei abrindo tudo. A graça era abrir aqui junto com vocês, mas
minha ansiedade não deixou, então, gente, né? Todos os itens que tem aqui são de vestuário. É, que acontece? Como vocês sabem, eu sou afiliada da Shopee e sempre tô divulgando, né, os produtos de lá. E aí eu ganhei, né, várias comissões. Graças a Deus, vocês estão comprando bastante. E aí, com esse dinheirinho que eu fiz na Shopee, eu aproveitei para me dar o luxo, gente, de comprar umas roupas para mim. Eu cheguei a comentar em alguns vídeos que eu tava me sentindo muito triste, muito para baixo, com autoestima super baixa, pela questão de não estar conseguindo me arrumar direito, gente. Já tem muitos anos que eu não compro roupa pra mim. As roupas que eu estava utilizando ultimamente eram roupas de doação. E eu acredito que vocês sabem, né, que roupa de doação geralmente não é muito bonita, né? São roupas que não são da moda, sabe? São roupas ultrapassadas, roupas que às vezes estão um pouquinho manchada, tá rasgada ali no cantinho. Às vezes pra sair não fica nem legal, gente, você ir com uma roupa assim, né? É muito raro você ganhar uma roupa de doação que realmente esteja ok, ok, ok. Então, eu me esforcei, né? Divulguei bastante, né, as coisas da Shopee. Eu falei, não, vou me dar o luxo, né, de pegar ali o dinheirinho da Shopee pra comprar umas roupinhas pra mim, umas roupas que sejam o meu gosto, né? Acredito que muitas de vocês também têm o mesmo gosto, né, pra roupa, pra maquiagem que eu tenho. E aí eu comprei, né, fiz essa compra toda de roupinha, né, porque eu tô precisando de fato de roupa. E vou depois, gente, né, com o próximo saldo, né, de comissões aí, eu vou estar comprando maquiagens, né? E eu também vou trazer aqui pra mostrar pra vocês, né? Pra vocês comprarem também, gente. Porque mulher tem que se sentir bem, tem que se arrumar, tem que se cuidar, tem que se amar. E eu passei muito tempo aí priorizando os meus filhos. E chegou o momento de olhar pra minha mãe também, né? Não adianta você focar só nos filhos e acabar se esquecendo. Então agora, sempre que possível, eu vou comprar as minhas coisinhas, né? Vamos lá mostrar os babadinhos que eu comprei. Sem mais enrolas, já vou abrir aqui a primeira comprinha pra vocês, o primeiro pacote, pra vocês verem. Aqui, gente, a primeira compra foi esse short aqui de alfaiataria na cor bege, com esse cinto maravilhoso de couro na cor marrom. Pensa no short que veste bem, gente, ele fica muito lindo no corpo, a qualidade é surreal. E está aí ao lado para vocês verem mais ou menos como fica no corpo e também para vocês verem o valor que eu paguei. Foi muito baratinho. E como eu disse, né, todos os itens eu vou deixar o link para vocês na descrição e também vai estar aí linkadinho nos comentários. Então corre para vocês verem aí o link de tudo e já comprarem. Vixe ele aqui pra mostrar pra vocês, gente. Olha que lindo. Eu peguei tamanho M. Acabei errando aí no tamanho. Era pra mim pegar o P, porque eu uso P, tanto pra blusa como pra short. Mas eu peguei M por conta da minha barriguinha, né? Que tá um pouco avantajada depois que Theo nasceu. Mas se eu pegasse P, gente, ia dar super de boa. O M acabou ficando um pouquinho folgado. Vocês estão vendo aí, né? Tá um pouquinho folgado. E aí depois eu vou ver com a costureira pra dar uma apertadinha, né? Ficar mais apertadinho, mais folgadinho assim. Eu gostei bastante também, gente. Olha que lindo. Nem todas as peças eu vou experimentar pra vocês, tá? Mas todas eu vou deixar a ilustração de como fica no corpo. Olha que lindo esse short. Nossa, o material é muito bom. O link dele tá na descrição, viu? Corre. A próxima comprinha foi um body maravilhoso que eu já vou mostrar aqui pra vocês. Olha que lindo esse body, gente. Olha que body perfeito. Eu comprei ele num precinho. Ele é tomara que caia. Ele é super estruturado. Vem com bojo. Material muito bom. Ó, pra vocês verem. É tipo canelado. Material incrível. Eu comprei nas cores branca e bege, tá? Porque eu gosto desses tons terrosos, sabe? Mais clean. É, algumas peças eu gosto chamativa, mas outras eu gosto mais basiquinha, né? Porque combina com tudo e dá pra ir em qualquer lugar. E aí está, gente, o body. Na parte de baixo ele é assim, ó. Pra ir no banheiro é muito bom, porque é só colocar e tirar. E aí tá ao lado pra vocês verem como fica no corpo. Tem variações de cores, tá? Tem preto e branco, tem bege com preto. Né, tem várias opções lá pra vocês escolherem. E o preço, né, vocês viram aí que tá babado. E o link também tá aqui na descrição. Outro pacotinho aqui pra vocês. Vou abrir aqui agora pra vocês verem. Peguei, gente, mais um short de alfaiataria. Olha que lindo. Esse aqui eu peguei na cor lilás. Ó, ele é um modelo diferente.
Ele vem com esse cinto aqui, gente, todo forrado, tá vendo? Olha a fivela, toda forradinha, um material super bom, tanto do cinto como do short. É, eu peguei tamanho M, ele ficou bem legal no meu corpo, acredito que eu não vou precisar apertar. Então, gente, o link desse short vai estar aqui também na descrição e nos comentários pra vocês comprar. Estou com mais um pacotinho aqui pra vocês, gente. É mais um item babadeiro que eu comprei lá no shopping. Tan, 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 tan. Comprei um body, gente. Olha que body lindo. Ele é tipo uma réplica de um body bem famosinho da Zara, né? Porque, infelizmente, não tenho condição de comprar na Zara. Então, compra onde? Na Shopee. E a Shopee, o quê? Tem a réplica do body da Zara, né? A qualidade surreal, igual da Zara. O pessoal lá nos comentários tudo falando, gente. Porque na Shopee, o pessoal sempre avalia e mostra como fica no corpo. Aí tem muitas meninas falando, nossa, eu comprei na Zara caríssimo. E vi aqui na Shopee, comprei também. E ambos têm a mesma qualidade. Então vocês podem ir lá, gente, que tem várias meninas comentando lá e mostrando que de fato é muito parecido com o da Zara. Até porque, gente, eu paguei a bagatela de R$25 esse body. Olha que lindo. Ele é de um ombro só. Ele não tem bojo, tá? Mas ele é bem estruturado para as meninas aí que tem o peito bem durinho, não dá para usar sem sutiã, né? Porque ele também não é transparente. Porém, né, gente? A mamãe tem já duas crianças, vou ter que usar com sutiã, mas não tem problema, porque eu tenho um sutiã, tomara que caia, e vai servir muito bem. Aqui, mostrando melhor para vocês como é o body. Ó que lindo, gente. Branco com essa... branco com esse detalhe preto, ó a parte de baixo. O lado ruim dele é que a parte de baixo é toda fechada, né? Pra ir no banheiro dificulta um pouco. Mas, né, pra sair, gente, não tem problema não, né? Pra dar um rolezinho serve muito bem. E, como vocês estão vendo, né, eu paguei R$25. Eu vou deixar aqui ao lado como fica na modelo, né? Tem variações de cores também. Tem... é, ele todo preto com detalhe branco, tem ele todo rosa com detalhe preto, mas, né, vocês sabem que eu sou mais basiquinha, então eu peguei todo branco com detalhe preto. Mas, ó, tá incrível, incrível. Só comprem, gente, só comprem, vale muito a pena. Gente, meu celular acabou descarregando, aí eu corri pra pegar o celular do meu marido pra mostrar mais uma comprinha e finalizar o vídeo com vocês, né? Eu falei que o celular ia descarregar, mas eu converso demais, o celular descarregou antes de eu terminar. Mas enfim, gente, aqui tá o último pacotinho e minha última compra, né, dessa leva aí da Shopee. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tchan, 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 tchan. Olha que cor linda. Gente, tô babando com a cor desse short. Comprei, gente, mais um short de alfaiataria. Sou a louca da alfaiataria. Esse aqui é o mais perfeito de todos, por isso que eu deixei por último. Olha a qualidade desse short, gente. Olha o tecido desse short. Olha, vem com botõezinhos, tá vendo? Caso você não queira usar com cinto, dá pra usar e ainda ficar com charminho. Ele vem dobradinho assim, ó. E o cinto também, iguais os outros. Vem todo forradinho, ó, a parte da fivela, todo lindo. Esse short aqui, eu acho que eu vou vestir pra mostrar a vocês, né? Porque eu acho que eu só mostrei duas peças, então vou mostrar esse aqui também no corpo. Olha como ele fica lindo no corpo, gente. Que short top, viu? E ele é bem cintura alta. Um anúncio até fala pra gente, né? Mamães aí, é ótimo, porque ele é super cintura alta, então disfarça tudo. Muito lindo. Ó, e ele também tem outras cores, né, em outras numerações. Eu peguei M, né, poderia ter pegado P, que P daria super bem em mim. Mas todos os shorts, gente, eu acabei comprando M, né, porque eu fiquei com medo de ficar apertado, né. Folgado dá pra resolver, e apertado, né. Mas aí é isso, olha que perfeito. Amei, acredito que vocês... E é isso, meus amores. Novamente eu vou falar com vocês que o link de tudo tá aqui na descrição do vídeo e fixado nos comentários. É só vocês clicarem que vai direto lá, né, pra vocês comprarem. Lembrando que todos os shorts eu peguei tamanho M, porém, se eu pegasse P, iria me servir super bem. Mas não tem problema não, nas próximas compras eu vou me atentar e comprar realmente o tamanho que eu uso. Então, é um alerta que eu dou pra vocês. Se vocês usam P, comprem P, que vai dar certinho. Eu fiquei com medo, gente, de pegar P e ficar apertado, mas, né,
releve. Eu que fui errada, né? Então, se atentem nisso aí, porque quando fala a numeração lá, é exatamente daquele tamanho, tá? Eles geralmente não usam forma pequena, não. É forma padrão. Então, se você usa M, compra M. Se usa P, compre P. Se usa G, compre G, né? Compre o tamanho que vocês usam aí de costume. E os bodies, gente, são tamanho único, tá? Serve aí pra todo mundo. Os vendedores falam lá que dá até pra quem usa GG, tá? Então, ele estica bastante. Então, podem também comprar aí os bodies sem medo, que são super estruturados, não são transparentes, tá? Então, caso você é mais cheinha aí, gordinha, ele vai esticar e não vai ficar transparente, né? E se você também for magrinha igual a mim, pode comprar que vai ficar perfeito também no seu corpo. E é isso, gente. O vlog foi esse, minhas comprinhas foram essas. Tô super feliz, né? Que agora eu vou estar aí desfilando com minhas roupinhas novas. Mais à frente eu vou estar comprando mais roupas, vou estar mostrando aqui pra vocês, né? E é isso. Felicidade total, gente. E agora eu tô plena madrugada gravando pra vocês. Ainda pretendo editar esse vídeo agora na madrugada, porque amanhã eu já quero liberar ele aqui no canal. E, como sempre, não se esqueçam de deixar o like de vocês, de se inscreverem no canal, de ativarem o sininho de notificações. E como eu disse, gente, comprem bastante. Podem comprar sem medo na Shopee, tá? Qualquer probleminha que tem, eles resolvem rapidamente. É um aplicativo super confiável, né? Se não quiserem comprar pelo aplicativo, compra pelo site da Shopee. É só clicar aqui que já vai direto. E é isso. Até o próximo vídeo. Cadê vovó? Fala aí. Fala assim, manda um beijo para suas... Ah, gente, esqueci de agradecer. Gente, muito obrigada a vocês que estão comprando, porque é graças a vocês que eu tô tendo condições, né, de comprar essas roupinhas, né? Comprei tudo aqui com as comissões, né? Tipo assim, ah, eu divulgo tal coisa. Aí vocês vão lá e compram. Aí eu ganho uma comissão ali daquela coisa, entendeu? Então, comprem bastante, porque vocês, né, estão se ajudando, porque são produtos de qualidade num preço bom, né? Porque vocês geralmente não vão pagar frete, que a Shopee sempre tem frete grátis. E também vão estar me ajudando, né, gente? Porque cada coisinha ali que vocês compram, eu acabo ganhando uma comissãozinha e me ajuda bastante. Eu tô tão feliz, gente, vocês não têm noção. Tô muito feliz, realizada. Queria muito comprar essas roupas pra mim e graças a Deus eu comprei. E é isso, agora sim. Tchau. Tudo que eu vivi era minha honra. Jesus sorriu pra mim e ele fez me levantar pra viver o teu amor e te adorar.